Quantos shows por mês vocês fazem? É isso que eu falo. Qual é a média que tá hoje, mano? Não, cara, assim, a gente melhorou muito, porque antes da pandemia, com a turnê nova, o Rosa tava, na verdade, antes da turnê nova, né? O Rosa já tava com uma queda vertiginosa de shows. Inclusive, o próprio Guilherme falou isso em várias lives, né? Então, não tô criticando, porque às vezes o cara fala, o cara tá criticando a linha anterior, não. Mas desde, acho que do acústico e tal, os shows, os caras caíram... Caiu vertiginoso, a ponto de fazerem, sei lá, 3 shows por mês na época do Gran Paradiso, 4 shows por mês, 5 shows por mês. Mano. E a gente tá com uma média um pouco maior, depois, porque na pandemia a gente tinha. Um pouco antes a gente tava fazendo isso. 3, 4. Hoje a gente. Ano passado a gente pegou uma média de 8, 9 shows de maio. Não, de junho até dezembro. Teve meses que teve 12, teve meses que teve 6 e tal. Ainda é uma média baixa. Mas a gente foi ver a galera do meio. Pelo amor de Deus. Cara, nenhuma banda tá rodando o que a gente tá rodando no meio. Então, é complicado mesmo. É um momento. Só que a gente tá numa crescente, né? A gente tá fazendo shows agora no começo do ano, que a banda historicamente não fazia. A gente já tá. A gente fez shows em janeiro, vai fazer acho que 4 shows agora em fevereiro. Tem acho que mais uns 4, 5 shows em março, que geralmente não tem show. O Brasil não funciona pra música católica até depois do carnaval. Então a gente tá aquecendo o mercado de novo, cara. E para isso a gente precisa de força, a gente precisa de outras bandas de rock também emergirem e aparecerem, porque isso empurra um e pro outro, né? Sim. Mas agora acho que tá vindo, né, mano? Você viu que o NX Zero voltou. Vi. Tá voltando. Pois é, a cena tá aquecendo. Tá aquecendo. E eu acho que essa época que vocês estavam meio devagar, meu, acho que todo mundo tava, né, meu? Todo mundo. Vocês estavam fazendo 4, inclusive eu tava fazendo menos 1. Cada 6 meses. A agenda caiu muito. A agenda caiu muito geral, né? E o Rosa sentiu isso também. E a galera, assim, mano, só vive do Rosa. Sim. Por isso que eu digo, a agenda, graças a Deus, é boa, porque a gente vive hoje só disso. Os músicos de apoio, eles têm outros trabalhos e tal, até porque, por exemplo, o Mota não mora em Campinas, né? Então, ele trabalha numa empresa de engenharia, o pai dele é engenheiro e tal, trabalha com construção. O Lucas, tecladista nosso hoje, que faz teclado pra gente, desde que eu entrei essa equipe, o Lucas trabalha com coisas próteses dentárias. Então, assim, cada um... O Ricardo tem outros trabalhos como produtor e tal, né? Mas os 4, a gente vive 100% do Rosa. Olha só. Que beleza, não? Que louco, mano. Eu fico feliz de saber, cara. De verdade. Graças a Deus. Mesmo com esse emporcalhamento que tá a música... Pô, tem uma galera que não se dobrou e que tá fazendo o trampo certinho e tal, sim, bonito, passando a mensagem e conseguindo viver da parada. Porque sim, se divide, aí cai, né? Vai cair na qualidade, é complicado. Mano. É missão também, né, cara? É missão, com certeza. Gravadora, vocês estão com a... Não, a gente tá com a NRPM hoje. É mesmo? É. Então... A gente saiu da Som Livre. Na verdade, a gente estava querendo se testar no meio independente. Os meninos já queriam fazer isso já fazia um tempo. Uhum. A gente fez isso com o Lunação. Quando lançou a Lunação, a gente foi para a Fluve, que era um braço digital da Som Livre. Uhum. Né? Aí depois a gente entrou na pandemia, tal, beleza. Começou a lançar alguns singles pela One e começou a se surpreender. Porque legal. O meio hoje digital, do jeito que tá, cara, uma gravadora, um grande selo hoje, às vezes não é necessário. Não. Né? É pela divulgação, às vezes, porque para injetar grana e tudo mais, não existe mais, né? Isso. Tinha a questão do Advanced, os caras pegavam, às vezes, um empréstimo, né? Que é o Advanced, pra galera que não entende. Uhum. Mas hoje não existe isso. Então, gravadoras... André, já dando ideiazinha já aí.